O 3 em 3 de hoje é em Gramado e vamos mostrar alguns lugares imperdíveis para quem gosta de fotografia. Vem com a gente ver os 3 lugares mais instagramáveis da cidade. E um dos melhores lugares para tirar foto aqui em Gramado, sem dúvida, é o Jardim do Amor, que fica aqui do lado do Casamento dos Sonhos e tem um monte de cenário perfeito para uma foto incrível. Olha só. Sabe aquela capelinha onde o Elvis pode te casar? É aqui que fica o Jardim do Amor e você não precisa marcar um casamento para visitá-lo. Com um espaço inspirado nas vilas da Toscana italiana, é o lugar perfeito para passar horas fotografando em seus mais de 30 cenários cujo tema não poderia ser outro, o amor. É aqui que você encontra as famosas sombrinhas que lotam o Instagram de todo mundo que visita Gramado. Mas também não tem como não se encantar com elas, né? O ingresso do Jardim do Amor custa R$ 25,00 e você pode ficar quanto tempo quiser por lá. Outro lugar super interessante para tirar umas fotos muito diferentes aqui em Gramado, ó. Selfie Gramado, tem um monte de cenário super diferente para tirar aquela foto. Vem ver. O Selfie Gramado é uma das mais novas atrações da cidade e possui mais de 50 cenários surreais e bem instagramáveis. É tanta coisa legal que é impossível não tirar dezenas de fotos pelos corredores coloridos e cheios de objetos inusitados. Então deixa a vergonha de lado e aproveite bastante. Você pode até tirar um cochilo ou fazer novos amigos por lá. A gente tirou muitas fotos legais e algumas delas você confere no post desse vídeo no nosso site 3em3.com/gramadofotos. O ingresso custa R$ 80 e você pode ficar o quanto quiser por lá. O que acaba sendo muito divertido se você vai com amigos como a Jena e o Cláudio do Global Vagabonds. E um lugar para tirar algumas fotos muito legais é aqui no Tô de Férias, que é uma atração completamente gratuita, é só entrar e tirar muita foto legal. Vem ver! O Tô de Férias fica bem no centro de Gramado, na Borges de Medeiros, e é uma ótima opção econômica para tirar algumas fotos legais. São mais de 20 cenários bem inusitados e criativos que vão acabar sendo postados nas suas redes sociais. Então faça que nem o robozão e se divirta pelos dois andares do prédio com uma decoração bem diferente. Dá até pra ficar de ponta cabeça. E olha só, por falar em instagramável, nossa dica de hospedagem é provavelmente o hotel mais fotogênico de Gramado, o Casa da Montanha. Já começa pela sua fachada, tem até um carrossel dando sopa para sair na sua foto. E o interior não fica para trás, todos os ambientes fazem você se sentir literalmente em uma casa da montanha, bem aconchegante. O hotel fica na própria Borges de Medeiros e os quartos são fantásticos, você nem vai ter vontade de sair para a rua de tão confortáveis. Os banheiros também são excelentes e com amenidades da L'Occitane. E se o que você procura é comida bonita e deliciosa, é lá que fica também o restaurante La Caceria, especializado em carnes de caça e com pratos maravilhosos. É aqui que é servido o lindo café da manhã do Casa da Montanha, à la carte, deixando a mesa digna de foto. E não deixem de comer o ovo no pão, hein? Obrigatório! Aliás, durante o Natal Luz, o café da manhã é sempre acompanhado de algum show temático, com direito até a Papai Noel. Tem como não amar? Gostou do episódio? Então não esquece do like e de se inscrever no nosso canal, ok? Algumas fotos divertidas que tiramos estão no post do vídeo, 3em3.com/gramadofotos. Obrigado e até a próxima!